Oi, pessoal! No vídeo de hoje eu trago duas ideias feito com garrafas de amaciante. Espero que você goste dessa ideia. Vamos para o vídeo, para essa ideia, vou utilizar a garrafa menor. Vou fazer um corte aqui na garrafa que eu estou fazendo a olhômetro mesmo, mas, se você preferir, pode marcar com uma caneta e cortar. E peço a você que já compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais com os seus amigos. Veja só como ficou. Vou fazer um pequeno furo na parte de cima com a tesoura. E se você é novo por aqui, já se inscreve no canal para ficar por dentro de todo o conteúdo. Agora é só pendurar. E olha que ideia útil! Aqui eu estou utilizando como um porta-sabonete. Olha que legal! O material cria para o lixo, nós conseguimos reaproveitar e é bem útil. Você pode utilizar, se preferir, na cozinha com a esponja, com sabão em pedra. Fica aí ao seu critério. Na lavanderia também fica bem legal e é bem útil. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, deixa aí o seu comentário, o seu like, compartilha esse vídeo. Vamos para a próxima ideia. Para esta ideia, eu utilizei o mesmo tamanho e modelos de garrafa anterior e fiz o mesmo corte e vou pintar aqui com tinta spray. Mas se você preferir você pode colar tecido, colar eVA, que também fica bem legal Vou utilizar aqui duas tampinhas de garrafa de detergente. Essas tampinhas eu vou colá-las na frente da embalagem. Aqui eu utilizei cola de silicone, mas se você preferir, pode usar cola quente também. E se você está gostando dessa ideia, já deixa o seu like e o seu comentário a sua opinião é muito importante. Olha só como ficou. Dentro eu vou colocar dois ramalhetes de flores artificiais. E se você ainda não me segue nas redes sociais, vou deixar aí na descrição do vídeo os links do Facebook, do Twitter e do Instagram. Me segue lá também e olha só que lindo que ficou esse porta chaves feito com a embalagem de amaciante. Olha que ideia legal além de reciclar você pode deixar sua casa linda e decorada. Olha que graça e aí o que você achou dessa ideia você gostou se você gostou deixa aí o seu like o seu comentário compartilha esse vídeo. Vamos para a próxima ideia. Para essa ideia, eu vou utilizar a garrafa de amaciante maior e vou cortar 8 cm, contando da parte do fundo para o meio. Aqui você pode encapar cola no tecido, EVA, TNT ou até mesmo pintá-la. Vou passar cola de silicone na borda do pote e colar EVA. E não esquece de ativar o sininho para você poder receber as notificações dos vídeos postados aqui no canal. Cortei uma tira de EVA que eu medi em volta da embalagem com 2 centímetros de largura. E se você está gostando dessa ideia, deixe o seu like e o seu comentário. Para decorar, eu vou colar uma flor que eu fiz com EVA. Cortei uma outra tira no EVA com 20 centímetros de comprimento, por 2,5 de largura. E vou colar sobre o pote, formando a alça. Utilizei aqui na colagem cola de silicone, mas se você quiser, pode usar cola quente também. Na parte de baixo, eu vou colar adesivo autocolante. E comenta aí o que você está achando dessa ideia. Eu quero saber a sua opinião, é muito importante. E olha só que lindo que ficou essa cestinha feita com a embalagem. Olha que ideia legal. Você pode utilizar para decoração, dar como lembrancinha. Olha que interessante. O material que iria para o lixo, nós conseguimos reaproveitá-lo. Além de reciclar, você pode fazer uma bela decoração. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, comenta aí embaixo no vídeo, deixe o seu like. Fala para mim aí qual das três ideias você mais gostou. É muito importante a sua opinião. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito. Me segue lá nas redes sociais. Espero que você tenha gostado dessas ideias. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Bye-bye.